Já vou. É, agora eu não sei. Será que é uma boa ideia já largar com o foguete? Eu não sei. Eu não acho. Será que ele carrega ali? Não sei. Ih, rapaz. Porra. Eu já tô indo. Eu já fui, sai. Ele é infinito, que moleque. Maneiro, calma aí. É infinito, não. Ele carrega, tá. É, não é uma bolsa na cruz. Ah, fudiu o Doc. Não, é mesmo? Que não... E que isso? Ah, cara, meu carro ficou louco ali do nada. Ah, não. Toma. Caraca, ai, meu controle, filho da puta. Que bagulho da hora, mano. Vai desgraça. Vai desgraça. Ah, cara, eu me fico. Caralho, velho. O que é aquele bagulho? Olha isso. Eita, cara, eita. Amarelo, aquele tubo amarelo, aquele tubo amarelo é o quê? O que é isso? Não é nada. Ah, será que ele enche o tubo? Ele enche o tubo! Ah, pode crer, João. Caraca, maneiro! Caraca, que foda, mano. Enche muito rápido, velho. Foda! Da hora, hein, da hora mesmo. Caio, usa o tubo na curva, é bom. Vou usar. A humildade, hein, senhor David Jones. Eu tô fazendo nada que eu não faço essas coisas ilícitas. Caraca, olha só. Muito pra trás, eu não uso zebra, não faço nada disso. Entendi. Não usa zebra. Não, não uso. Tô ousado. David Jones adora umas... Quer dizer que... Kong, na moral, sem bate-bate. Ô, gente, espera aí, gente, pra nós tirar um... Ah, o DJ tá como aqui? Thumbnail. Cabeça! Usar o Zebral. Caraca, tropa infinito! Caralho! Easy! Moleque, que loucura isso aqui, gente. Caraca, mano, que corrida sensa. Sensacional, mano. Batizé? Tá pisado. Moleque, eu voei muito agora. Ah, Lucas, às vezes eu esqueço de usar o turbo, mano. É, esquece. Lembra de usar na curva. Eu tô usando na buzina, moleque. Ó, usar na zebra também serve. Na zebra? Zebra na zebra não dá muito certo, não. Deixa eu pegar aí, mas... Ih, rapaz. Tá no chão. Bora, Didi, nós dois, hein. Bora. Caraca, velho. Tem pessoa aqui, mano. Tem pessoa. Eu quero ir pra baixo. Ah, mano, quem foi que bateu em mim, velho? Muito bom! Cara, muito nossa, deu jump louco aqui. Também, moleque. Deve ter sido! Nossa, eu quase fudi o Doctor e o DJ aqui. Sacanagem, mano. Taca Newton. Mas você ferrou, Doctor? Me ferrei, perdi 50 posições aqui. Caralho. Caralho, dá pra ficar sentando dentro do negócio aqui, velho. Dá, moleque, é muito foda com essas tubas aqui. Olha o Caio zebrando, que coisa horrorosa! Mano, isso é muito da hora esse vídeo. Eu não assumo esse BA, não! Moleque! O cara falou lá de Narnia. Ah, esse tubo amarelo é o melhor, mano. Mané. Mano, eu tava sentindo o cara tá falando com a gente do banheiro. Aqui vai dar merda, hein, mano. Aqui vai dar merda. Não restaurem por nada na vida, eu não alcanço mais vocês. Nossa. É, sem ajuda aí, vai. Nossa, Caio, você é muito sujo, Caio. Deus, mano, essa coisa é muito longa. Caralho, Caio é a sujeira em pessoa. Meu Deus, mano. Eu me fodi, cara. Caraca. Ah, olha o Chico ali, porra, cara. Ele me fudeu. Esse arrombado me rodou, cara. Que desgraçado, maluco. Mentira, ele falou aqui que ia rodar o DJ. Eu ouvi. Recorde mundial, o que isso? Mas, ô, Cavaco, essas coisas a gente não espalha. Corrida aqui. Caralho! Mas duas pessoas jogaram a corrida! Duas pessoas jogaram, mas eu bati o recorde. Caralho, olha o Doctor fazendo zebra, cara. Doctor, você é um lixo, Doctor. Você é um lixo, Doctor. Antigamente você não precisava roubar pra ganhar, não, Doctor. Você é um youtuber Nutella. Nutella total. Nutella é você, Cavaco, que chegou há pouco tempo aí. Não, senhor. Eu sou miliano, filho. Os caras já falaram nos comentários, falou, ó. O Doctor é Nutella, ele rouba na zebra. Rouba na zebra, não tem vergonha, mano. O Doctor é raiz. Eu sou raiz. Não, já falaram que você é Nutelinha, gente. Que absurdo. Pode ler os comentários. Eu bati no zero, me fudi, mano. Vou querer usar na curva, se lascou. Não, ó, o Didi. Você. Caraca, o Didi. Bateu na minha força. Não, não. Ali, mano. Ah, mano. Na cara de pau. Cara de nossa, pau. Caraca, cara, eu e o Didi pau. Aqui deu uma merda. Foi mal, eu... Não, fui eu também usei o Nito na hora errada aqui, mano. Uhul! Mano, que maneiro, cara. Caralho, muito bom. Caralho. Porra, mano, sensacional isso aqui, velho. Né, cara, esse turbo é demais. Olha o Doctor na zebra, cara, é muito cara de pau, mano. Cara, ele tá sem pessoa, DJ. E daí? Caraca. O cara tá de pessoa. Todos os carros têm turbo, porra! O carro que não é personalizado não tem foguete, não? Tem, mas... Então, porra! Você acha que faz diferença?
a velocidadezinha que você aumenta com essa porra desse foguete. A zebra faz diferença também? É claro que a zebra faz diferença, sabe muito bem disso. E o carro personalizado não faz, não? Não, quando você tem um foguete. Personalizado nesse carro aqui, você não ganha performance, você só ganha beleza. Tô ligado. Poeteiro, esse rapaz? Motor, nível 4, não sei o que. Não, não tem, não. Tem sim. Não tem Nutellas. Ah, filho da puta! Ah, tomar no cu, Doctor. Olha a merda que o Doctor fez aqui, cara. Fudeu comigo e com ele, esse arrombado. Arrombado, filho da puta. Caraca, mano. Que doideira. Caralho, tão Caio zebrando na minha Caio tá onde? Tá jogando Caio... no banheiro? Puta, moleque. Do, só se for do banheiro do Big Brother. Não, foi até agora. Ele largou o microfone, foda-se. O microfone caiu, cara. Pô, caralho. O microfone tá amarrado com o quê? Com linha 10? Com linha de costura? Com linha 10. Ai, caralho! O Baragãozão daqui. Achou o outro? Opa, Caio. Ah, mano, foda-se. Dá piruleta aqui, vai me arriscar. Ai, fudeu. Fui pro lado errado. Tomei no cu. Podia uma vez, né? Não, cai não, cai. Quem tá em segundeira aqui, hein? Segundeira? É o Didi. Ô, Didi. Ó, o zero disparou, moleque. Ô, Didi. Porra, disparou. Aqui é viril, pô, meu irmão. Eu dei um toquezinho moleque. Na bunda dele, em vez dele girar, eu girei, porra. Foi. É. Porque o crime não compensa, Didi, é isso. Eu tô na zebra, mas Eu não faço isso. Não tá não, nem pra tirar. Opa, bati o recorde do Didi, hein. Boa, recorde mundial. Recorde mundial. É, segunda volta, né, pô. Segunda volta? Ah, são três voltas. Só. A primeira volta você arranca aí, você... Caralho, Caio. Porra! Caraca, eu quase... Nossa... Dava Jonas... Dava Jonas... Na cola, hein, Didi? Dava Jonas... Ó o Doctor... Nossa! Tá, gente? Conseguiu voltar, Doctor? Ai, Caio, meu Deus... Nossa, mano... Caralho, aí, tu tirou uma fila da traseira, moleque. Não, humildade. Eu esqueci de apertar o turbo, perco muita velocidade, velho. Não fica apertando igual um punheteiro. Tem que ir embora aí, mané. Deu pra fazer, você faz, mané. Maneiro. Inclusive na curva, meu irmão. Faz na curva e perto. É, na curva com certeza. Exatamente. A curva é imprescindível, inclusive. E a curva é bom fazer com R1 também. Pô, velho, então sendo dirigir com pneu de seco num dia de chuva, filho. Tamo chegando em um ali, bora, cara. Pô. Mas não vai dar. Não. Caraca, quase descontrolei aqui, mano. Controlei. Na curva, hein, cavalo. Vambora. Trolei. Caralho, deu certo, mané. Ih, pra mim não deu, não. Esse Caio, cara. Lá do banheiro. Mano, já tô chegando em você, já. Perdendo posição, velho. Que merda. Tá dormindo aí? É, eu não fico punhetando essa porra aqui. O Chico fica punhetando. Eu tô punhetando mesmo essa porra. Não é punhetando? O que, moleque? Caguei. Eu tô com o dedo socado na buzina, viado. É, na onde? Na buzina. Ah, na buzina. Será que você tá segurando a buzina, não é melhor? Ih, caí errado. Pode crer. Pode uma parada aí. Nossa! Quase, Didi. Quase que você me fudeu. É, tem dois ali que estão se amando ali muito, mané. Tá um do lado do outro ali. Nossa, ih, agora a buzina não funciona. Nossa. Não, acertou. Ai, me fudi! Calma, Chico, vamos namorar aqui! Não, relaxa. Eu não quero te fuder aí. Imba! Rodou, Caio? Fica tranquilo. Também, nossa! Também. Nossa, eu usei o litro na hora, hein, Chico? Aham, moleque, aqui em cima. Destructor! Foi o chuco, rolou um chuco aí, tá ligado? Eu ouvi um chuco. Que vai chegar a hora que a gente vai se fuder, ali. Mas isso é com certeza, não sei nem como chucou. Você tem dúvida. Rapaz, dá pra voar de voadeiro mesmo aqui. Eu quero ver os saltos que eles vão, que os criadores vão fazer a gente fazer com isso aqui. É, moleque. Mais difícil que isso, esse carro aqui. Cara, vamos fazer. Fizeram de voar de moto, tem que ir como? Aí tem que fazer uns saltos pra entrar em órbita, moleque. Pessoa reta dessa, chega esse nitro aí, moleque. Ah, nossa, esse bagulho carregou muito da hora. Vai ter, carro aqui. Caralho, mano. Tá merda. Fazer um loop com essa porra aqui, duvido. Fudeu. Acho então... que eu fui longe demais. Caralho, o Caio me passou de novo, velho. Caralho. Vamos lá, hein. Ó. Eu não troca-troca aqui com o carro. Mano, pega a zebra pra esse carro que não ajuda nada, velho. Ah, não ajuda não, não ajuda não. Não, pior que não. Não ajuda não. O Doctor tava 2 km atrás de mim, não, chegou agora, eu não errei nada. É, realmente... O Chico foi não foi zebra não. Pegando zebra e não... Opa! Quer ajudar o motor e deu pato aqui. Fizeram em primeiro, filha da puta, velho. Zero, terminou? Terminou. Ei, Frist! Não, o Zayu deu pato do Chico! Valeu! Os dois podiam capotar aí pra passar de vocês dois, hein. Era, mano.
moleque, já é. Não ajuda. Aqui não ajuda. Caralho, mano, que corrida foda, velho. Yeah. Pimba. Moleque. Caralho, cara! Meu! Eu vou perder pro cara que assiste Big Brother. Aí, ó, perdeu aí, ó. Ah, tem vergonha não, Cavaco? Não tem vergonha não, velho. Uhum. Puta merda. E toda vez que você perder pra mim, não lembra disso, Cavaco. Easy! Easy!